Só por bem ou sempre não. Comentem aí que tipo de jogos vocês querem. Eu tô fazendo mais temática de jogo de tiro. Tiro e anime, que acho que é o que o pessoal gosta. Olha aqui. E aí, tranquilo? Quê? Como? Eu estou com um projeto novo que eu vou contar mais adiante para vocês, chamado GMRD, Green Merchant Over here, stranger. Reapers of Dante, it really is you. You don't remember me? No. How much of your childhood do you remember? Not much. I had meningitis when I was 7. That. Oh, Dad, won't you spare me over another? Que no português, bom português é Mercadores Verde, Ceifadores da Morte. Reapers, não Rapers, ou Rappers. Reapers é a morte e os seus asseclas que coletam as almas. Mercadores, porque eu tenho mercadorias, eu vendo coisas, todas ilícitas, claro, sem dúvida. Produtos usados, jogos, artesanatos, peças de carro e facas. Então, mas vai ser bem legal. Eu comprei uns skate, um estilingue, comprando mais airsoft, vocês vão curtir. Sem mais delongas, vamos lá. Valkyria Chronicles é uma série de jogos de gênero Tactical Role-Playing com temática militar desenvolvido pela SEGA e criado por Ryutaro Nonaka e Shuntaro Tanaka. A série começa com Valkyria Chronicles, que foi lançado no PlayStation 3 em 2008. O jogo também saiu para PlayStation 4, PS Vita, iOS, Android, Xbox One e Nintendo Switch. A história se passa em versões alternativas da Terra durante o período de guerra no século XX. Aquelas famosas duas guerras que teve no século XX, sabe? Que não se pode pronunciar. Seu principal protagonista é Wilkin Gunther. Provavelmente é alemão, né? Antes de mais nada, aquele recado dos nossos patrocinadores, que no caso sou eu mesmo. Curte games? Dá uma olhada na minha loja. Ajuda demais e eu tenho um jogo de PlayStation Slim, entre outros jogos de PlayStation 3. Tem artesanato também, que você pode dar de presente para mãe, tia, namorada. E peças de carros. Se você é entusiasta de carros como Opala. I'm Paul Walker, starring in The Fast and the Furious.
All the racing stunts in our film are performed in a staged environment by professionals with years of training and experience. So with that in mind, be smart, drive safe, and stay legal. Apollo. Vamos lá. Esse aqui demorou, deixa eu ver. Quanto tempo? Acho que uns 3 meses. Só por dentro, sempre não. Comentem aí que tipo de jogos vocês querem. Eu tô fazendo mais temática de jogo de tiro. Tiro e anime, que acho que é o que o pessoal gosta. Olha aqui. Valkyria Chronicles. Lacrado, hein? Eu subiu bastante o valor desse. As the heroic Commander Welkin, lead your small platoon to defend your country against the Empire's invaded enemy forces with Valkyria, a powerful ancient race, in their ranks. The massive army must be defeated with elaborate strategic maneuvers and action packed real-time no combat. Ou combate, não no combat. Bem, então tem o líder, né? Que lidera o Raios contra o ataque aí do Império, usando conhecimentos antigos ou algo que o vale. É da SEGA, puta, eu gosto demais dos jogos da SEGA. Eu comecei jogando no Atari. We cannot abandon him. He's our father's son. Is this the honor a Trojan prince shows in a challenge of his own issue? Is this what Helen left me for? Troy is no more. All is lost. I'm coming for you, Hector! Fear us, men of Troy! E aí, o meu primeiro videogame que eu ganhei foi o Master System no Natal. Puta, o Master System no Natal. Depois Super Nintendo. Nossa, a época do Super Nintendo e Mega era a época de ouro. Vou lá pra vocês. Tem uma mocinha, né? Mocinha que vai pra frente da batalha. Deve ser francesa, né? Nem Joana d'Arc. Act. And God will act. Aliás, um jogo que eu recomendo também pra vocês, o Perfect Dark do N64. A espiã feminina, a James Bond feminina. E é isso aí. Se inscreve, dá o like, fala o que você quer ver.